Começo a entrevistar meus convidados querendo saber. A infância deles, como era na casa deles. Você é de Fortaleza, né? Como que era? Uma criança viadinha, né? <laughs> criança bem afeminadinha. É. Não, mas eu lembro da minha infância, minha infância era muito boa. É, eu fui nascido e criado em Fortaleza, Ceará, uhum. né? Nascido em Labra de Amangabeira, mas minha infância toda foi na Pacata, que é um bairro lá de Fortaleza. Mas eu brincava, eu brincava muito, eu me lembro que eu, eu, eu sempre fui afeminada, eu sempre tive esse meu jeito, esses três jeitos assim. Mas eu nunca me lembro na minha infância eu ter vergonha eu ser inseguro por, por, esse, por esse fato eu sempre me lembro que eu era muito decidido e eu sempre a, é, rebatia os afrontos mas minha infância foi muito boa, eu me divertia eu brincava de esconde-esconde de, de garrafão adorava me esconder, né, então eu me escondia com os meninos, uhum. às vezes eu entrava na churrasqueira tinha um bofe lá que uhum. não, não tem a churrasqueira, né aí tem a chaminézinha, né, uhum. que cai o o, o o carvão babado e aí eu ficava dentro do, do da chaminé com o bofe, eu ficava lá, tipo meu, que cheirando bofe. Adorava brincar esconde-esconde. Ninguém me achava. E quando me achava era com dois, três bofe. É, <laughs> é, é, sobre isso. Já sabia o que gostava. Não, mas a minha infância eu me diverti muito. Eu adorei. Eu brinquei. Eu, me... eu fui uma criança. Eu não fui nada da tecnologia, não. Eu brinquei. De... Eu era muito criança de rua. Adorava. E engraçado, você tem 22 anos, né? 22 anos. Você é, é novinho. novinho. Carinha de neném, adora leite. Adora. Adora leite. Toma na mamadeira toma até mamadeira hoje. Toma na mamadeira, da fonte. Dá a fonte, ah! toma leite, da. fonte. Não! Eu também, 35 não. anos. Não, tem um babado que a minha mãe fala que eu tinha um colar de chupeta. Eu tinha seis chupetas, adorava chupar até hoje. Aí eu sigo, até hoje, sigo a carreira. É porque assim, o que a gente aprende lá na infância, né? Essas a coisas gente a gente vai, vai levando. Exato. Eu também, eu não tinha essas seis chupetas, mas eu adoro chupar <laughs> até hoje. Eu sou assim, eu sou. É, é tipo isso. E como que você era na escola? Era estudioso? Matava aula? Não, eu era aquela bicha palhaça. Eu, eu era... Hum. Eu tirava onda com todo mundo. Me lembro que quando tinha... Sempre, eu nunca passava. Tipo assim, ai, Alito, passou de ano, não Mentira, sempre de recuperação. <laughs> e o que me salvava era o... O pessoal vai lembrar disso, é né, gincano escolar, é feira cultural. Uhum. Aí teve uma vez que teve a feira cultural do planeta, do planeta Terra. E funcionava assim, Gabi, ó. Por exemplo, quem tinha ficado de, com a nota baixa, porque a média era seis. Tinha que levar, tipo assim. É, garrafa pet pra escola, porque era o dia da conscientização ambiental, era uma coisa bem assim. Então, a turma que juntasse muita é, plástico, coisa reciclável, ganhava ponto. E aí, querido, eu juntei, fiz um vestido todo de lixo para mim passar. Em matemática, eu era péssima, <laughs> mas era sempre assim: tudo tinha eu. Tinha briga na escola? Eu. Tinha confusão? Eu. Tinha dança? Eu era tudo eu. Sempre era muito ativo. Sempre mas... era muito viadado. Sério? E você sempre foi de muitos amigos, assim? Sempre, tinha... eu sempre, eu sempre tive Tenho... muito amigos. Sempre tive muito amigos, mas até hoje os meus amigos são amigos. De, de atrás. Eu não tenho um amigo famoso. Eu não sou amigo de famoso. Olha que uhum. louco. Eu sou colega. Todos, todos me tratam muito uhum. bem. Eu trato muito bem. Mas amigo, amigo é tipo assim, Lelecha, que tá comigo desde de quando eu nem fazia vídeo. Uhum. Então meus amigos são bem anônimos. Mas dá pra perceber que você é uma pessoa super família, né? Muito, eu sou muito. eu tipo... sou muito chorão. Não era. Eu era muito de rua. Eu não dava uhum. é, o devido valor à minha família. Tem uma coisa que o pessoal até pergunta, tipo assim: ai, Arley qual foi o vídeo que você acha que fez mais sucesso? Eu acho que não foi um vídeo. Eu acho que foi de fato. Quando eu me importei com a minha família, quando eu olhei pra dentro da minha casa. Uhum. Porque eu sempre dava valor pro de fora. Eu me lembro que tem uma situação que eu fui pro Titanzinho, que é uma favela lá de Fortaleza. Uhum. E toda a vida que eu ia pra lá, eu sempre, tipo, pagava o pessoal. Eu sempre uhum. eu não, eu não tenho essa coisa. Tipo, se, tipo, se a gente sai, a gente bebe junto, a gente divide o dinheiro, come junto. E às vezes eu sentia que era muito da minha parte. Eu sempre fazia aquela parte. Era sempre uhum. eu que dava comida, bebida. Uhum. E teve uma situação que eu não tinha nem cinco reais. Na verdade, eu só tinha cinco reais, mas faltava, precisava mais de cinco reais. Pra eu poder ir de Uber. E eu não tinha cinco reais, eu não tinha um real e ninguém, tipo, nem aí. Aí eu ficava, mãe. E era muito difícil porque minha mãe ficava me esperando até de noite, de madrugada. Eu não dava, eu era, eu era zero atencioso. Uhum. E quando eu vi que tinha acabado tudo e só quem tava comigo era a minha família, eu falei, não então aqui foi onde eu virei a chave total vocês lembra quantos anos você tinha me lembro eu tinha eu me lembro que eu comecei a trabalhar com 12 anos de idade para ter as minhas coisas porque a minha irmã ela tem não sei se as pessoas sabem né mas minha irmã é operada do coração a minha irmã mais velha a Patrícia não então ela ganha ela ganha dinheiro do governo todo mês eu não sei como é que fala ela é o benefício dela é todo mês e aí eu tava falando de quê gente que eu esqueci, eu tava falando de quem? De, de como que você era, tipo... Da, de quê? Da Patrícia, sua irmã, que tem a operação... Não, a operação. aí pronto, aí... Não, mas eu esqueci. Não, a gente... Você tava é, que você foi para uma favela e Não, foi quando você pronto. percebeu que sua família, que era uma. Não, e seu aí seu só, só tinha minha mãe. E eu me lembro que uma vez a gente. Eu fui chamado para uma presença, eu nunca, eu nunca me esqueci disso. Eu fui chamado para uma presença VIP, e aí era numa feira. Era lá uhum. em Mercedano, que por sinal é onde eu moro. E isso na minha infância, há, muito, há muitos anos atrás. acho que eu tinha uns 15, 16 anos, quando eu comecei a trabalhar com a internet. Uhum. Mas muito pequeno. E aí eu me lembro que eu cheguei lá, era na feira e. Tinha lá um, um, um tapetezão cheio de poeira e eu limpava com a mulher e botava short jeans, ficava de manequim no meio do sol, fazia todo um roteiro, todo um babado. E aí era 50 reais a presença VIP. E aí eu cheguei, no dia que acabou o turno, né, pra mim eu cheguei pra mulher e falei, Oi, oh, já acabei, né? Tipo, agora é 50 reais. Pra mim, 50 reais era muito dinheiro. E ela chegou pra mim e falou assim: olha, eu não tenho um dinheiro aqui, eu só consigo te pagar com uma roupa, com uma blusa. E ela me deu a blusa assim, eu tava com a amiga. E a minha mãe, tipo, eu não sabia com quem pedir dinheiro que eu não tinha, Gabriel tinha um real no bolso. E eu cheguei em casa e falei, mãe, eu não tenho dinheiro e precisa pagar o carro. E a minha mãe, eu me lembro que ela tirou da semana dela, né? Que tinha uhum. o, o vale alimentação, e ela passou três dias sem, sem almoçar. Então, eu ajudar. sempre tenho essas lembranças da minha mãe comigo, de me apoiando, tá uhum. junto. E eu sempre tomo no cu. A minha mãe é o, é o tipo de pessoa que, Arlen, ah, não vai dar certo, não vai dar certo. Mas eu vou lá até, eu, não, não deu certo, e paguei com a cara.